Vietros, tudo bem com vocês? Bom, gravando esse vídeo de novo pela segunda vez, porque a primeira não deu certo. Tô triste, não tô feliz. Estamos aqui com as comprinhas da loja de R$ 1. Já quero mostrar aqui no início uma comprinha que não foi da loja de R$ 1, mas eu comprei hoje, que foram essas pulseiras aqui, ó. Que foi pra minha cigana. E pra mim também, que eu vou usar ela no dia a dia. Mas eu já vou energizar, né? Depois. Pra ter sempre ela comigo. Também veio uma outra pulseira, mas eu não tô usando ela. Apesar que foi a mais linda que eu achei. Porque eu tô sentindo que ela já vai arrebentar. Tô sentindo que ela tá mais larguinha que as outras. Que foi essa aqui, ó. Mas olha como ela é linda. Mas eu vou ver se eu consigo arrumar ela. Mas eu achei ela muito linda, beijo. Mas enfim, isso não foi da loja de R$ 1. Mas eu tô mostrando pra vocês. E uma outra coisa também não foi da loja de R$ 1, que já eu mostro pra vocês. Foi tipo um Super Bonder, que eu paguei R$ 1,50, mas que foi em uma outra loja. E agora sim, vamos às comprinhas da loja de R$ 1. Isso aqui também não foi na loja de R$ 1, não, porque eu tô bebendo. Esse aqui é um energético da Red Nose. Que eu tô bebendo, eu paguei R$ 6 nesse aqui de 2 litros. Vamos à primeira sacola, então. Primeira sacola, eu comprei mantinhas. Olha que linda. São mantas para pôr em travesseiro de bebê. Mas eu comprei para pôr, para dar para meus ratinhos. Eu comprei duas iguais. Que eu vou cortar, vai virar quatro. Por quê? Porque eles gostam de dormir no quentinho, eles gostam de dormir com um paninho. Então, quando um tá lavando, porque eles são mijões, eles fazem xixi em tudo. Enquanto uma tá lavando, eles estão dormindo com a outra. Na verdade, eu acho que pode até dar mais que quatro, acho que pode dar bem mais se eu dividir assim no meio, porque eles são pequenininhos mesmo. Mas, enfim. Também comprei elastinhos de cabelo, porque meu cabelo tá crescendo. Acho que vai ser legal amarrar assim, ó. Acho que vai ser tendência dar uma amarrada aqui. Acho que dá pra fazer uns penteados diferenciados pra dar uma mudada. Que mais? Também comprei dois álcool em gel. Eu acho muito legal vender álcool em gel na loja de R$ 1, né? Porque tem pessoas que estão aproveitando dessa pandemia para subir exageradamente o preço das coisas, e eu acho que isso é muito triste. Então, ó, álcool em gel 70% na loja de R$ 1, 140 gramas por R$ 1. Acho incrível. E é um álcool em gel normal, como que as pessoas vendem por aí. Meu pai pagou em um do mesmo tamanho, R$ 6 na farmácia. Comprei um cinzeiro, né? Pra bater o cigarro da minha cigana. Só gravar isso. Comprei esse kit aqui que vem três fitas isolante pra dar pro meu pai. Acho que vai ser útil pra ele. Não sei porquê, mas. É porque, tipo assim, eu sempre falo, pai, tem fita isolante. Aí eu acho que ele fica meio bravo quando eu usar as coisas dele. Então eu já comprei aqui pra mim usar. Que eu vou dar pra ele. Enfim. Aí eu comprei um gel pra cabelo pro meu pai, que eu vou usar também. Vamos ver se é bom esse gel, né? Se for um gel bom, que fixa mesmo, igual eu tô falando que é máxima fixação, é bom que a gente já compra lá, porque os gel que ele compra é tipo R$ 9, R$ 7 na farmácia também. Aí eu comprei esses vidrinhos que eu também achei muito legal na loja de R$ 1, que são vidrinhos de espirrar. E minha cigana já tá me ensinando a fazer tipo umas poçõezinhas mágicas, tipo coisinhas pra energização, tipo um banhozinho pronto pra descarregar energia negativa. Então eu acho legal pôr esses vidrinhos de espirrar como se fosse perfume. Que é melhor do que, tipo, pegar e passar na mão. Acho que espirrar fica mais fácil.
Então, quando eu vi lá que tinha um monte, eu já queria comprar um monte. Porque às vezes vende alguma coisa na loja de R$ 1 e às vezes você pode ir na próxima semana e pode não ter mais. E você não sabe quando vai ter de novo. Pode ser que não tenha nunca mais. Igual álcool em gel. Ficou, tipo, muito tempo sem vender álcool em gel. Eu já fui uma época que vendia álcool em gel e depois nunca mais vendeu álcool em gel. Tanto que nessa pandemia eu falei, nossa, não vai vender álcool em gel na loja de R$ 1. E, tipo, vendeu, começou a vender agora. E, tipo, já faz um bom tempo, quando a gente está na pandemia, né? Mas, enfim. Aí eu comprei alguns batons. É, não são batom mate, fiquei triste, não fiquei feliz. Porque se fosse mate, ele ia ser da cor que tá na bala, né? Mas ele não é mate. Faz tempo que eu vejo esses batons que não são mates. Ó, a cor dele. Mas é bom que hidrata a boca, né? Ó, a cor que era, expectativa, realidade. Fazer o quê? Mas tá ótimo. Comprei esses negocinho aqui de mel, que é ótimo pra minha ansiedade, porque às vezes você quer ficar mordendo alguma coisa, e esse negócio de mel é muito resistente, você morde, morde. E não estoura, não sai mel. E é muito legal ficar mordendo isso. Quando você tá ansiosa. E quando você quiser chupar o mel, só você abrir aqui, chupa o mel. Docinho. Cachorra! Docinho maravilhoso. Comprei três roupinhas de cachorro pra minha cachorra, porque a outra vez que eu fui, eu comprei uma roupinha de cachorro. Eu não tinha gostado da estampa, mas, gente, ficou tão bonitinho no corpo. Aí hoje eu fui e comprei mais três estampas diferentes. E eu vou mostrar pra vocês como ficou no corpo uma delas. Eu comprei essa verdinha. São todas G, viu? E ficou perfeita nela. Ficou até um pouco apertada. Ela é meio gostosinha. É muito pelo que ela tem. Mas quando ela tá tosada, fica perfeito. Fica até um pouco largo. Essa aqui, preta e branca. E por fim, essa bege e branco. Linda, linda, linda. E foram essas as coisas da primeira sacola. Segunda sacola. Essa garrafa de água de 1 litro. Eu sempre quis achar essa garrafa de 1 litro. Só tinha na cor amarela, mas enfim. Eu sempre quis achar essa garrafa de 1 litro. Porque tinha esse biquinho assim pra beber. Eu sou viciada em garrafa. Não posso ver uma garrafa. Já falei pra vocês. Tanto que essa garrafa aqui é de álcool. Mas eu achei ela super resistente. Achei dura assim, ó. Que não amassa fácil. Por ser uma garrafa de álcool. Então lavei ela bem pra tirar o cheiro de álcool. E não ficou com sabor de álcool nem nada, pus água. Então ela é ótima, maravilhosa. Ela é linda pra pôr água e pra vir beber água. Sou acumuladora de garrafa de água. Então, mais uma garrafa de água pra minha lista. E pra beber água, né? Hidrate-se. Melhor uma pedra no seu caminho que uma pedra no seu rim. Então, comprei dois saquinhos de chimichurri. Confesso que eu queria comprar mais, porque chimichurri, chimichurri. Eu não sei falar isso, chimichurri. É vida, é vida, é vida maravilhoso. E tipo assim, eu conheci ele no canal de uma menina vegana, que eu queria ser vegana, entendeu? Eu quero ainda. Só que eu preciso conversar com a minha nutricionista por causa de cirurgia bariátrica, enfim. Mas enfim. Aí eu conheci essa beldade aqui e eu ia nos pegar lá, essa merda. E eu achei na loja de R$ 1, que a loja de R$ 1 é minha salvação pra tudo, a loja de R$ 1, minha casa, minha vida. E tem o chimichurri lá. Achei lá. Aí eu achei esses funis aqui. Eu não sei se é realmente funil, mas eu comprei pra ser de funil. Porque às vezes eu preciso funilizar alguma coisa e eu não acho meus funil de plástico. Aí eu pego um papel, encapo no Durex pra ficar nesse formato de funil e usar como funil. Aí eu vi isso aqui, que eu, quando eu faço com papel, fica exatamente desse formato aqui. Aí eu falei, isso aqui dá um ótimo funil. E é tipo. Como se fosse uma textura de lata, inox, sei lá o que é isso. E vem mais de um, ó. Um, dois, três. Será que tem mais aqui? Não, acho que são só três mesmo. E eu achei ótimo, então eu resolvi comprar. Vai quebrar muito galho. Aí eu comprei bicarbonato de sódio, mas pra frente vocês vão saber pra que que é.
Comprei um rodinho de pia, que o meu tá só pela misericórdia. E comprei isso aqui porque eu quero fazer uma hortinha. Próxima sacola, sacola de coisas para limpeza de casa, que é a sacola mais pesada, entendeu? A sacola que é difícil de segurar. As primeiras coisas são água sanitária, que eu adoro para limpar casa, porque quando a gente tem muito animal é ótimo, maravilhoso, né? Às vezes você paga caro uma água sanitária no mercado e é a mesma coisa. E é ótimo pra fazer tie-dye com as camisas velhas também. Vira camisa nova. Comprei isso aqui pra lavar a privada, porque meu pai jogou o meu fora sem querer. Então foi por isso, hein? Então eu comprei um novo pra lavar a privada. E esse aqui da Loja Real, confesso que esse aqui não é muito assim... Como que eu posso falar? Na verdade, esse aqui que eu comprei hoje, ele parece ser mais resistente do que os que eu comprei da outra vez. Os que eu comprei da outra vez parecia que ele não era muito resistente, não. Agora esse aqui parece que é mais firme. Então esse aqui parece que vai durar mais que os outros. Já os outros parece que realmente precisava trocar com mais frequência. Aí eu comprei produtos de limpeza, né, amores? Tem uns aqui que tá misturado velho com novo, que eu pus na sacola pra não ficar jogado pela casa. Então eu não vou saber qual que eu comprei hoje e qual eu não comprei. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Aí eu comprei Veja, né? Pra limpar. Tá vazando aqui. Veja que não é Veja. Mas eu chamo de Veja. É coisa de interior, entendeu? Chamar as coisas de... Pelo nome da marca, entendeu? Tipo Danoninho, tipo Todinho, sem ser Todinho, essas coisas assim. Coisa de marketing, eu faço faculdade de marketing agora. Tá, esse aqui eu acho que não é novo, não. Aí tenho aqui um desinfetante campestre. Tenho desinfetante de pinho. Tenho desinfetante campestre. Esse aqui eu acho que é velho, porque é ó, tanto. Tá sem usar. Tá misturado, por isso que eu tô mostrando tudo de novo. Porque eu realmente não lembro qual que eu comprei hoje. Qual que não foi. Esse aqui eu acho que é velho, porque tô montando sem usar. Esse que eu comprei hoje pra testar, que é o floral. Que é outras vezes que eu comprei pra testar, meu pai pegou pra usar no Lava Jato. Aí eu comprei detergente pra lavar louça de coco, que eu já falei pra vocês que eu amo. Esse aqui de eucalipto que eu comprei pra testar também. Que eu acho que eu nunca testei o de eucalipto. Mas eu acho que eu já comprei, mas eu acho que eu nunca testei. Esse aqui, gente, eu vi. Eu sempre pego dessa marca aqui, né? Mas aí eu vi isso aqui, esse verdinho me chamou atenção. Embalagem diferente, marca diferente. Gente, esse cheiro aqui é maravilhoso, que eu gravei o vídeo já, né? Então eu já cheirei. Falei que tem um cheiro de mato e eu vi aqui que é de alga. Gente, que maravilhoso. Vontade de voltar no real e comprar só desse aqui. Aí eu comprei sabonetes para testar, porque esses aqui tem embalagens diferentes, parece uma coisa assim mais rica. Esse aqui é de kiwi, gardenia, açaí e nuggets, sei lá o que é nuggets, lichia e camélia. Que aqui em casa o sabonete vai embora muito fácil, acho que eu falei para vocês. Aí eu comprei luva pro meu pai, porque ele tem um lava-jato. Pra ele usar lá no Lava Jato, acho que vai servir pra alguma coisa. Aí agora vamos às partes do sabão em pó, porque sabão em pó eu lavo muito roupa. Então eu comprei bastante sabão em pó, porque é um real. Então a gente compra bastante, ó. Um sabão em pó. E gente, esse sabão em pó é muito cheiroso. Se você achar um dia na sua cidade, compra. A marca chama Aster. Ó, um. Dois, três, quatro, cinco,
5, 6, 7. Eu achei uns potes de palmito na rua, eu peguei. Ai, gente, eu nunca fiz isso, foi a primeira vez na vida. Porque esses potes, quando a minha mãe era viva, a gente comprava, tipo... Tem uma loja aqui na minha cidade, chama City Posto. É um posto que é conveniência. E eles vendiam esses potes por 20 reais. Minha mãe comprava pra pôr esses potes, tipo, arroz, feijão, essas coisas. E eu vi esses potes na rua, porque que tem uma lanchonete perto de casa. Que era um spot palmito. Eu falei, gente, de graça na rua, dando seu, que eu vou levar. Eu achei 5 na rua, 5 ou 6. Aí eu falei, vou levar tudo. Aí eu peguei e eu acho que eu vou pôr esse sabão em pó dentro do pote, fica mais fácil. Aí eu vou mostrar pra vocês, eu como. Aí eu comprei. Lembra que eu falei que vocês iam saber depois pra que que eu comprei o bicarbonato? Eu também vou gravar um vídeo sobre isso. Mas eu comprei o bicarbonato porque eu quero fazer essas pedras sanitárias aqui, ó. E pra fazer a pedra sanitária, você vai precisar de pedra sanitária. Mas aí eu comprei elas. É, eu comprei quebrada mesmo porque eu vou precisar quebrar. Então eu comprei aqui, ó, mais pedras sanitárias. E eu vou gravar um vídeo mostrando pra vocês como que faz, tá? Deixa eu ver se tem mais. Então relaxa, eu vou gravar fazendo. E comprei o sabão em barra para também fazer essas pedras sanitárias. Comprei o sabão azul. E agora eu vou pegar esse vidro de palmito e pôr o sabão em pó. Então vamos lá, vamos acompanhar comigo. Eu tô aqui no meu tanque, ó. É esses potes aqui de palmito. Minha mãe pagava 20 reais nele vazio, tá? Então eu vou lavar ele aqui. Eu já tirei a embalagem que estava escrito palmito. Saiu bem fácil, não ficou nem com a cola, graças a Deus, porque tirar a cola é um saco. Bom, coloquei aqui, ficou assim. Ficou faltando um saquinho para colocar. Mas fazer o quê? Conforme eu for usando, eu coloco o último saquinho. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esqueça de curtir, comentar, compartilhar e inscrever-se no nosso canal. Então é isso, um super beijo e tchau!